fisiologia, ela favorece o desenvolvimento de traços em função dos desafios e das oportunidades que ela apresenta. O mar Mediterrâneo, desde a antiguidade, é cenário de intensas atividades humanas. E essas atividades, elas trouxeram intercâmbios culturais e comerciais que contribuíram para a prosperidade das civilizações daquela região ao longo do tempo. As consciências que viveram lá por muito tempo, por muitas vidas, podem ter desenvolvido traços empreendedores como a negociação, a estratégia, a adaptabilidade, a autoconfiança, a proatividade. Então, esses são exemplos que podem ter marcado a sua trajetória, delineando a holobiografia pessoal. Convido você a participar do curso Desenvolvimento do Perfil Empreendedor ao longo de Vidas no Mediterrâneo, que acontecerá na sede da Consecutivos e também em EAD, de onde você estiver.